Em um bosque escondido, morava uma fadinha chamada Luma. Ela mudava de cor conforme seus sentimentos. Feliz, ficava amarela. Curiosa, virava verde-limão. Quando alguém mentia, Luma ficava roxa com bolinhas vermelhas. Um dia, apareceu um tamanduá chamado Tito, dizendo estar perdido. Luma desconfiou, ela ficou roxa com bolinhas e azul atrás da orelha. Está perdido, Tito? Perguntou Luma. Tito confessou, queria achar o tesouro das nuvens cantoras. O tesouro só aparece para quem é gentil de coração. Luma sorriu e virou dourada, cor de esperança. Vamos procurar juntos, disse Luma alegremente. Tamanduá e fada partiram em folhas voadoras, sorrindo. Não encontraram o tesouro, mas acharam ótima amizade. A amizade brilhava em todas as cores do mundo.